Para mim foi importante, porque mais um título, né? Jogando no Atlético de Madrid. E também tivemos um técnico novo. Então foi trabalho novo, foi expectativa nova. Foi bom para todas nós que estão brigando pelo futebol feminino e por mais pessoas reconhecer o futebol feminino. Então foi bem bonito. Acho que muitas pessoas, como nós, jogadoras, ficamos muito contentes. Mas o que eu fiquei mais feliz foi o meu cartazinho lá, escrito Ludmilla da minha vida. Então aí eu fiquei mais assim, meu Deus, tenho que jogar bem aqui e mostrar o meu trabalho. Mesmo sendo uma equipe de segunda divisão, somos o Benfica, um time muito importante dentro de Portugal. Então a Taça de Portugal, ela é essencial para o projeto. Foi uma oportunidade muito boa para o clube, porque é um time que está disputando a segunda divisão da Liga, mas a Taça de Portugal permite que times de segunda e de primeira divisão disputem. Então ganhar esse campeonato foi muito bom, foi muito expressivo e está sendo muito importante lá dentro. Ah, foi especial, né? Porque eu encerrei meu ciclo no Fortuna. Então foram quatro anos aí de muita alegria e eu pude conquistar quatro títulos com a equipe e agora encerrei aí com a Copa. Eu nunca tinha conquistado, né, feito 100 jogos por nenhum clube que eu já joguei, então foi um marco assim, muito, muito especial na minha vida e que eu vou levar com carinho aí pro resto da minha carreira.